Oi, aqui quem fala é o Dark. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui quem fala é o Lugero Dark. Ou Leviathan. Vou agora, a partir de agora, chamar-me Leviathan. Ou El Dark. Só isso. Vamos começar uma nova aventura. Vamos já começar uma nova aventura. Pois é, pessoal. Vou focar muito neste mais canal. Espero que vocês tenham seguro, porque isto vai ser muito bom. Eu consegui fazer o download, né? Eu completamente consegui fazer o download. Ok. O meu nome é. Vai ser Hell. Hell Dark. Pronto. Este jogo posso ter várias namoradas. Este jogo posso continuar uma nova geração. Eu vou ver o que é que significa estes lugares todos. Ah, já sei onde é que significa. Vou escolher um deles. Vou ver. Vamos já ver. Fraco, não, não, olha, isto é bom. Olha, Dratini também é bom. Mas sem dúvida que eu prefiro um Zoroark. Sim. Sim. Normal. Normal. Yeah. Oh, vamos correr com o tempo. Já está um L. Eu sou uma pessoa horrível. Ai, desculpem. Ui! Ui! Olá, vem cá, bonitinhas! Ok, vamos lá. Antes. Ok, vou salvar isto. Vou salvar aqui, né? E vou ver o que é que temos. Malville. O que acontece se eu começar ao por isto. Ah, isto é bom, pessoal. Olha aqui. Vou escolher uma boa natureza para o Zoroa, né? Uma boa natureza para o Zoroa. Ok. Há quanto tempo, né? Não te vejo. Vou salvar. Não. Não. Mas escolho sempre Bold. Julie. Não.
Lonely. Pois, Lonely. Ora bem, Lonely. Depois eu vou verificar a minha escolha. Vou, mas é salvar aqui. Ora bem, parece que alguém mandou uma mensagem, pessoal. Não. Vamos viajar no tempo, pessoal. Olha aqui eu a viajar no tempo. Vamos estar aqui a viajar no tempo. Bem, eu já volto. Pessoal, já escolhi o meu Pokémon ideal. Já escolhi o meu Pokémon ideal. Vamos começar a nossa aventura. E eu vou tentar fazer o final bom. Olha, isto é diferente. Vamos já. Vamos lá, maninha. Vou ver uma coisa, pessoal. Bem, parece que as informações são um bocadinho erradas, não acham? Foca mais no ataque. Ok, já percebi. Pronto, vou ver o que é isto. Isto é só um teste, acho eu. Vou fazer. Isto vai ser só um teste. Ah. Olá, pequena, pequena.
Fosques. Tá fraca. Fosques. Não sei se eu vou tornar uma série. Querem que eu torne nisto uma série? Mesmo isto bugado? Acho que. Ok, acho que basicamente. Ah, já posso correr normalmente. Ok. Vamos lá. Ok. Vou baixar o som e vou despachar isto. Ah, ok, já percebi. Será que eu posso dormir? Não, não posso dormir. Pronto, pessoal, acho que isto só foi um teste, né? Vamos já ver o que é que nós temos aqui de mais. Olha, temos aqui uma árvore de Natal. Vamos pedir desejos. O que é que tu achas? O que é que vocês acham? E pronto, acho que já não tenho mais nada a dizer. Acho que isto vai. Acho que esta série não vai dar lá muito resultado, né? Mas vou ter que fazer outra coisa, né? Vamos já ver o que é que temos para fazer testes, né? Vamos ver. Há aqui outra casa que eu sei. Está bloqueada. Então isso quer dizer que. Bem, acho que não quer dizer nada. Acho que quer dizer que. Ah, pois é, tínhamos esquecido desta parte que eu posso nadar. Eu posso nadar, né? Eu vou nadar. Eu vou lá nadar. Nadar, nadar. Vamos nadar. Vamos nadar, nadar. Vorda. Vamos nadar. E treinar. Pursuit. Isso, usa. Sai da. Isso. Pronto. Acho que apareceu um Pokémon Boss. Espera aí, isto é um alfa. Apareceu um Pokémon alfa. Apareceu mais outro Pokémon. Mas será que tenho Pokébolas para capturar algum Pokémon? Acho que não. Não apareceu nada. Então não posso capturar. Lamento. Mas eu aqui posso capturar, sem dúvida, uma Great Ball. Obrigado por dar essa Pokéball, senhora. Olha, tenho dinheiro para comprar Pokébolas. Isso eu não sabia. Mas há aqui um bocadinho de bugs, então acho melhor continuarem aqui a assistir um pouco, né? E pronto. Oh. Sim, acho que este jogo vai estar bom. Vai estar maravilhoso. Espero que ele tenha uma boa sorte.
Ao contrário de mim, eu não tive boa sorte, né? Bem, eu acho que vou dormir aqui, né? Com a enfermeira, né? A enfermeira Joy, quero visitar uma das minhas amantes. Brincadeira. É, aqui posso namorar com esta aqui, olha aqui. Olha esta, ó. Ó. E acho que sim, a PEC tem aqui várias coisas por acaso. Olha, tem uma Great Ball, tem uma um tens aqui, podem saber as vossas missões, os poderes, as conquistas que vocês conseguiram. Este jogo tem várias coisas. Eu vou mostrar uma coisa, mas é devagar, ok? Aqui tem. Eu não sei se devo dizer, basicamente. Ah, aqui as vossas conquistas. Vocês conseguiram uma conquista, né? É muito bom, acho eu, né? Ter todas as conquistas e ter vários finais. Vocês aqui neste jogo têm muitos finais. Por isso, tenham cuidado. Tenham mesmo muito cuidado. Oh, tenham muito cuidado com isto, pessoal. Tenham cuidado, o cuidado máximo, né? Tenham cuidado, tenham mesmo cuidado com isso, pessoal. Tenham cuidado com isso. Tenham cuidado com isso, pessoal. Tenham cuidado, tenham cuidado. Tenham cuidado com isto, pessoal. Isto pode ser um bocadinho perigoso, né? Porque pode crashar do vosso jogo e pronto. Tenha cuidado com certas coisas, né? E tenha cuidado com a história do jogo, porque vocês podem ter um final bom ou um final mau. Vocês têm de pesquisar muito, hein? E depois eu vou aqui vos ajudar, né? A ter um bom final, ou péssimo final, ou final neutro. Mas sim, vou ajudar no que puder. Vou ajudar aqui no que puder, tá? Então pronto, eu acho que vou ajudar aqui no poder. E pronto, vamos, já derrotamos a nossa rival. Ela vai ser a nossa namorada, né? Vocês não se lembram, nem do outro canal, mas foi, pronto. Aconteceu o triste fim. Pronto, pessoal, digam de quais as namoradas eu devo ter. Quantas namoradas é que o nosso El Leviathan Dark deve ter? Não. Ok. Parece que não conseguimos nada. Oh, parvalhão. Conseguimos alguma coisa? Ele não nos deu nada. Ué, a gente é que tem que comprar Pokébolas. Isso não é justo. Ah, mano, isso não é justo, mano. Estás a falar a sério? E pronto, pessoal. A live vai ter que. Hoje vai ter que ficar por aqui, né? Espero que tenham gostado. E fui!